Uma carta surpreendente. Palavras de despedidas. Um desabafo de Samuel 4 dias antes de morrer. Essa carta a gente achou depois de um tempo do acidente, né? A gente não sabia dessa carta. O que diz essa carta, dona Nena? Não, a carta começa assim. Deus, te amo muito. Obrigado por tudo. Tudo que o Senhor já deu para mim e para minha família. E meus amigos e parentes. Mantenha a união entre os mamonas assassinos. Guie nosso caminho. Nos dê saúde, paz, alegria e bastante tempo de vida. Te amo, Deus. Esteja conosco. Samuel Feoli, 26/2/96. Com a sua